Nas quatro, né? Nas quatro. Fugir um pouquinho, né, da rotina do jornal local, final de semana pede um pouquinho de música, né? E hoje vou estar apresentando para vocês o grupo Raízes, que foi formado há apenas um mês. E quem tá no grupo Raízes é o Chico Som, no violão, tem o Gilnon de Lima, que também tá no violão, tem o Papi Bordom na harpa e o Enio Silva na sanfona. Esse é um grupo, né, que foi formado há cerca de um mês por essas quatro pessoas. Alguns são professores de música e tem um mecânico também, é isso, né? E foi criado há apenas um mês. Vou estar conversando com o Chico Som, que já é muito conhecido aqui na cidade, professor de música, para falar um pouquinho por que vocês criaram o grupo. Olha, esse grupo foi formado com a intenção de divulgar a música sertaneja em suas variações. No entanto, vocês podem notar que temos a harpa, acordeon, violão, usamos a viola também. E como já está ainda, não teve um grupo nesse formato, a gente resolveu montar também para alavancar a música de raiz original. Tem música paraguaia, música mato-grossense, né? O Enio Silva, no acordeon, faz muito música mato-grossense, chamamé. Então a intenção nossa também é divulgar a música sertaneja de raiz. Esse grupo é uma novidade que já está aí, não existe ainda nenhum parecido? Não, por aqui ainda não me lembro de ter visto um grupo nesse formato. E é muito interessante que tem uma variação de instrumentos, né? Agora, como é que é? Vocês eram amigos, já se conheciam? Já eu, mas o Gilnon já tem uma longa convivência. O Papo Bordom também foi professor de violão junto comigo na escola de música. E o Enio Silva eu conheci por último, ele é de Campo Grande, morou em Serranópolis e agora reside em Jataí. Então, vendo a qualidade desse pessoal aqui, então a gente resolveu montar o grupo e botar o pessoal para dinamizar a música. Esse grupo é bem recente, né? Apenas um mês foi criado? É, apenas um mês. Já fizemos uma apresentação na rádio, fizemos uma apresentação no Sereia. Então, a finalidade da gente é fazer shows, né? Aniversários, casamentos. E não é uma música barulhenta muito própria para dança, é uma música mais própria para se ouvir mesmo. Tá certo, então vamos tocar mais um pouquinho, né? Agora a próxima de vocês vai ser Cabocla Tereza, é isso mesmo? Isso, Cabocla Tereza. Por que vocês escolheram essa música para estar mostrando hoje para o pessoal aqui da TV Jataí? Porque são músicas regionais da nossa terra, né? Já bem antigas e que na realidade quase não se toca mais. São músicas lindas, né? São percussoras do nosso som sertanejo. Tá certo, vamos lá então. Thank you.
certo, então, né? Esse foi o Grupo Raízes, que foi criado há cerca de um mês aqui em Jataí para estar valorizando a música caipira. E como o Chico Som falou, né? É só estar entrando em contato que eles vão para participar de eventos. É só estar contratando que eles vão lá para levar um pouquinho dessa música deles. E qual, para finalizar, qual música que vocês escolheram? Vamos fazer o que chama Em Guarani. Tá certo, então vamos lá de Em Guarani. Bom, esse foi um trechinho de Cabocla Tereza, né? Feita pelo Grupo Raízes. Vou conversar mais um pouquinho com o Chico Som. E Chico, como é que é? Hoje vocês estão trabalhando de forma independente? Tem algum apoio da Prefeitura, da Secretaria de Cultura, alguma coisa? Olha, não. A gente começou agora, mas a gente pretende fazer a divulgação desse Som Raiz e se possível, conseguir algum apoio, né? Principalmente da parte da Secretaria de Cultura, né? Que alavanca esse tipo de apresentação aqui. Então, a gente pretende entrar em conversações com o secretário e ver o que pode ser feito para que a gente possa ampliar as nossas apresentações. Como é que é vocês hoje? Tem alguém, algum cantor, algum grupo que vocês se inspiram? Olha, nesse formato por aqui não, mas cada um de nós teve as suas inspirações. Por exemplo, o Enio Silva é mato-grossense, ele se inspirou muito no Dino Rocha, que toca chamamé, um estilo muito regional de lá. O Papo Bordom, que é paraguaio, e então inspirou no Luiz Bordom. Sabe? E eu, mas o Gilnon, toda a vida tocamos mais violão e viola. Tem o Renato Andrade como inspiração de viola mineira. Sabe? E por aí, assim, Dilemando Reis, ele toca música clássica também. Como que vocês se reúnem hoje? Porque eu imagino que todos têm um serviço, né? Todos trabalham. Como que vocês se reúnem para estar ensaiando? Olha, a gente marca uma data e o ensaio é na residência mesmo, não tem um local apropriado, né? Mas a escola de música já se prontificou a ter um espaço para a gente lá ensaiar, se for o caso, né? Então vamos lá de Índia, então, agora? Índia. Fala um pouquinho pra gente a respeito dessa música, Índia. A Índia, quem poderia falar mais com propriedade seria o Papo Bordom, mas ela é uma música paraguaia, já composta de certo há 60 anos ou mais, não sei, e que não sai mesmo do repertório dos cantores, e a população inteira gosta, porque é uma música que ficou marcada para sempre. Vamos lá, então.
certo. E Chico, em que tipo de eventos que vocês vão estar tocando, quem queira estar contratando, como é que é? Olha, apesar de a gente tocar qualquer tipo de música raiz, eu pretendo fazer mais assim, shows com músicas mais sentimentais para eventos como casamentos, aniversários, shows, pecuárias, enfim, festa de peão, onde que se encaixa mais esse tipo de música. Em finais de semana ou dia de semana também dá para conciliar? Sim, dá para conciliar, perfeitamente. Então, já que todo mundo que trabalha com música, né, e gosta de música, e a área da gente é essa, então a gente tem disposição e tempo disponível para isso. Então, só deixando acrescentar é o seguinte, a gente não faz baile pelo estilo de música que é, sabe? É muito variado, o pessoal geralmente em baile gosta de música dançante demais, a gente toca uma música mais para ambiente fechado, assim, de tipo festa mais íntima, de família, etc. Qual que é o telefone de contato? É 9... 9653-0142.